Olá pessoal, tudo bem? Sou Henrique Riga, bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos fazer o primeiro react de anime do canal, o primeiro vídeo na verdade, com o anime aqui Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill. Pelo nome dá pra gente deduzir que é um anime de cozinha, né? Eu gosto muito da temática de Isekai, quando os personagens são transportados para um outro mundo. E é isso, vamos ver qual vai ser desse primeiro capítulo aqui. O episódio se chama Minhas habilidades absurdas são inesperavelmente úteis. E é isso, vamos pro anime aqui. Caramba, já começou com caraca, uma besta celestial ali, né? É o momento da invocação, aparentemente. É um padrão, né? Eles sempre chegam meio perdidos. Caramba. É muita informação já logo no começo, né? Mercearia online. Pelo menos ele teve aí uma habilidade, né? Não é aqueles que começa com nada. É. Aparentemente vai ser contra um Lorde Demônio também. Olha lá, os três lá já com um traje de herói e ele padrãozão ainda. Terninho. Não tá favorável, né? 私は勇者じゃないみたいですし、こちらにいては皆様に迷惑をかけるだけでしょう。召喚された身ではありますが、今後誰にも経歴を明かさず地味に暮らしていこうと思います。É o cara do mercadinho, meu. 金貨20枚。これって手切れ金かつ口止め料としちゃ多いのか少ないのか。Ele tá com um terninho do outro mundo, né? 情報収集に着替えてからの方が良さそうだ。 Beleza. Já tá nos trajes. É sempre os reis que fazem o invocamento. Mas não aprofundou muito o porquê, né? Aparentemente é contra o Lorde Demônio ali, mas. Não aprofundou muito no motivo da invocação. Não falou o status atual, se tá em guerra, se tá previsto. E é o problema, né? Não tem um manual pra ele usar os poderes. Nossa, é literalmente um mercadinho online. Foi o que ele disse também. Saldo insuficiente. É isso que eu tava pensando. Como que ele consegue essas moedas de cobre que tá pedindo? Ah, aí faz sentido, né? Ele consegue o dinheiro no mundo real, vamos dizer assim. Consegue depositar na lojinha online dele. Será se tem estoque na lojinha? Se ele puder comprar infinito é roubado mesmo, né? É instantâneo que chega. Em alguns jogos tem a classe mercador, né? Mas que eu me lembre não é bem assim.
Se ele tiver armazenamento infinito, estoque do mercadinho infinito, é roubado. キール星は何を売りに行くんですか？スカートを É, apesar de não ser habilidades para um herói salvar o mundo aí, しないと。 ele possui algumas habilidades roubadas que são raras pelo jeito, né? ああ、いや、国境を越えて隣の国に行こうと。Por que eles colocam esses nomes de cidades difíceis, né, cara? Eu nunca vou aprender o nome dessa cidade. Já esqueci, Reisberger? Alguma coisa assim, né? 緊急事態ってわけでもなさそうだな。 Reisberger. Nada a ver com o que eu falei, né? Ele tá numa guilda? Não reparei. É, ele tem que ver o que tem mais na lojinha. Será que. Acho que conforme ele for subindo de nível, aumenta as opções, né? で、そういう依頼とかも受けてもらえますか？ 仲介しておりますよ。 É, 7 moedas de ouro ele recebeu 20, né? この類の依頼が増えておりまして。向こうだと言います。引き受けてもらえれば道中の食事はこちらで持ちます。料理は嫌いじゃないし、スキルを使えば食材も Então aí que começa, né? ありがとうございます。で A parte de cozinha, no caso. きれば Uma habilidade que ele já tinha antes, né? Ele gostava já de cozinhar. E ele tem um mercadinho para ele usar quando ele quiser, então acaba sendo útil para ele, né? Um misoshiro, um sanduichinho. そうっすか。それは良かったです。 É o pãozinho do mercadinho. ああ、俺の田舎のパンでアイテムボックスに入れて持ってきたんですよ。そんな貴重なものを。いやいや、お気になさらず。それなら遠慮なくいただこう。この任務受けて正解だったね。最初はたった一人の護衛なんてしょぼいかもなんて思ったけど。こら。いや、俺自身そう思います。 Serviços de escolta sempre tem pra eles, né? 突っ込んで聞くつもりはない。そう言っていただけると。その代わり食事は期待してるんで。了解です。 Falou que ia cuidar da comida, né? Então tem que ser boa pelo menos. As babelhonas. Easy. レッドボアがいる。なんか気が立ってるみたい。 Topor. イノシシ。 レッドボアなら遠回りするまでもない。ラモン、こちらに追い出せるか。無論。向こうださんは下がっている。Cara, beleza. Não deu muita graça, mas. 今のうちに血抜きを。 É, apesar deles serem rank C, derrubaram o javali rapidinho, né? 皮と牙もそこそこの値段で買い取ってもらえるからな。じゃあ、俺のアイテムボックスに入れていきませんか。それは助かるか。これくらいならなんとか。という設定で通す。見てられると恥ずかしいんで、出来上がりを楽しみに待っててもらえますか。本当はネットスーパーの商品を見られたくないからなんだけどね。ソーセージも入れて Parece bom, hein? Caldão aí. ポトフの出来上がり。 Pô,
暑いんで Entendi nada. もしかしてスポトフ Botafogo. ソーセージと野菜のいろいろ煮込みってとこですね Ensopado de salsicha e legumes. Mais simples, né? あれ E 口に合わなかったですか é, parece bom mesmo, pô. Também queria. 旅の食事といえば干し肉と硬いパンばかりが普通だったが あったかいものが食べられて A comida de anime sempre parece muito bom, né? ご飯のおかげかあたいなんていつもより体のキレがいい感じ Os lamen, essa sopa aí. になりました Nossa, sempre dá fome começar a assistir anime de comida. Não sei se foi uma boa ideia. そんなの入れてないよ食い物がうまければ気の持ちようも変わってきて当然だちょっと鑑定させてもらうか A gente consegue avaliar o status das pessoas. いきなりどうしたんすか Deu uma engasgada aqui. このパラメーター俺の飯を食ったぜ Ah, deu um buff. これのせいなのかこれって考えたらかなりヤバいもんだよなこっちの人にしてみたら異世界の食べ物だし食うだけで体力とか魔力とか上がるんだからこれを誰かに知られたりしたら絶対知られたらまずいことになる誰にも言わないでおこう É, vai ficar com um suporte, né? Se não descobrirem. Eita. あと2、3日で定年報告だ国境を越えたら町までは Ah, já tô até vendo. O bicho tava de olho na comida. この先は森が続く今日はこの辺りで野営しようあたい水を汲んでくるそんじゃ俺は火を起こすよこの間のレッドバーの肉使わせてもらいます Tô ね boa. 楽しみにしてるぜ ネットスーパーの A carninha de porco também é da hora, hein? そうだしこの世界のものを積極的に使っていこうまあ豚肉と思えばいいわけだしまずは肉を薄切りにして多少分厚いとこがあっても気にしない Beleza. Tá anotando aí? 肉を漬け込んでる間にこっちで見つけたキャベツっぽい野菜を千切りにする Ó, dá pra testar fazer, hein? Ó, repolho, carne de porco. 生姜焼きにキャベツは不可欠だからな Com gengibre fica top, hein? サラダ油をたらりそれからタレに漬け込んだ肉を Ah, ele marinou aonde? Nossa, pior que sobe aquele cheirinho de carne de porco, né? ようにして A barriguinha. しっかり火が通りタレにとろみがついたところで完成 É marinada no gengibre? Cara, pior que eu já comi, mas tá dando fome ver eles comendo. Pô, vai ficar o anime todo eles comendo, cara. レッドボアの肉は好きではなかったのですけどこれはとびきり美味しいですわ市販のタレで焼いただけなんですけどねエバラ食品様々ですがキャベツを生で食べるのは初めてだが一緒に食べると絶品だ肉の熱でしなっとなったとこがまたうまい Dá aquela crocância a mais, né? 思いついたぞ Ah, vai ter no pãozinho também. あたいもやる Putz, um lanchinho ia ser bom, hein? 口の中をさっぱりさせてくれますねこれならいくらでも食べられそうです Olha lá, olha lá. そういえば Tá tirando na comida, certeza. キャベットって言うんですか俺の世界田舎ではキャベツって言うんです牛 Oxi. Caraca. 我の声を聞け
Ah, sabia, pô. 聞こえるのか我に食わせろ Fenrir. Tinha esquecido o nome desse bicho. Fenrir. 足りん早く作るはい Boa. Caraca. Ô louco. うまい次 Ah, ele vai comer o porco todo. Aí não vai render nada. Ah, que isso. Ah, ele tinha um molinho do mercadinho ali. うまかったぞそれはどうもそれにしてもお主これっぽっちの肉で我をここまで満足 Ô louco, comeu o porco inteiro. なかなかやりおるな気に入ったお主と契約してやろう É. わからんやつだなお主と10万の契約をしてやろうと言っておるのだ10万っていやいやだって人の言葉が分かってベルナーさんたちが変えるほどの魔物だよそんなのと契約ってやばいでしょComo será que funciona o pacto aí? ですからお断り É, melhor aceitar. 承諾しなきゃいけない流れお主は我を10万にするよいわかりましたそれではこちらに参る Inverteu os papéis, né? Vem aqui, vem. これで契約の儀式を Fácil assim? お主は我の面倒を見る義務が生じる分かっただ面倒義それでは3度の食事期待している Pelo menos ele vai ter ajuda pra caçar, né? 効果の種類はいっぱいあって俺が最初にもらった金貨はこれ1枚大体1万円王様からの選別は20万ぐらいこっちの感覚だと4人家族が3ヶ月は楽に暮らせる金額らしい Eu não faço ideia de quanto que vale pra gente. こっちの方が安いけどネットスーパーは日本の価格が反映されてるから100円相当の菓子パンは1つ銅貨1枚こっちの世界的には高級品になる旅の装備とかアイアンウィルの人に払った警備費とかで結構使ったから残金は金貨8枚金貨5枚節約しないとな許さんで向こうだですついに異世界生活が始まりましたいろいろあったけど意外と Oh, mas se ele conseguir usar o Fenrir pra caçar, né? Então, deixar aqui só minhas considerações desse capítulo aqui, tá? A princípio eu gostei do anime, parece promissor, tá? Não teve muita história e no primeiro capítulo ele mostrou um pouco das habilidades, já consegui um Fenrir aí, Fenrir, meio difícil falar. Mas assim, gostei até do gráfico, a comida parece apetitosa. As lutas foi um hit só cada bicho, então não deu pra ver. Acho que também não é o foco do anime, né, mostrar as lutas. Mas os traços do gráfico gostei. Parece um bom anime. Vamos continuar aí pra ver os próximos episódios. Beleza? Se você gostou, deixa o like aí. Comenta aqui o que você achou do capítulo, desse anime. E vamos trocando essa experiência juntos aí.
Obrigado por assistir, esse foi o primeiro vídeo do canal. Espero que você continue aqui para os próximos. Até mais.